Devido às fortes chuvas ocorridas na região, uma queda de barreira com várias pedras foi registrada, causando interdição em meia pista da MG-425, na cidade de Entrefolhas. O sargento da Polícia Militar Rodoviária, Magno Rodrigues, ele faz um alerta aos motoristas. Vamos ouvi-lo porque é importante. Estamos aqui na rodovia estadual MG-425, KM-52, cidade de Entrefolhas, onde houve uma queda de barreira que ocupou meia pista. A equipe do DR já sinalizou a pista e está realizando os trabalhos para liberar o mais rápido possível. Obrigado à turma da Rádio Cidade Caratinga aí, viu? Obrigado pelo envio do material aí, do vídeo. A turma só tem parceiro fera aqui com a gente na TV Leste. Obrigadão mesmo, viu? Um beijo no coração de vocês aí.